Olá, crianças, bom dia. Eu sou a professora Vivian, professora de arte, e hoje eu vou utilizar o sistema Mackenzie de ensino para minha aula de arte. Prancha 26. Semana passada, nós começamos a falar sobre teatro de sombras. E hoje, nós vamos aprender a técnica e criar a sua história. Faça um projetor de sombras. Vamos ao passo a passo. Recorte o fundo de uma caixa de sapato ou uma caixa de papelão. Prenda uma folha de papel manteiga ou papel vegetal. Sabe aquele papel que a gente faz pipa? Só que tem que ser na cor branca, tá? Recorte uma abertura no lado de cima da caixa para que possa colocar os fantoches. Providencie iluminação para colocar na parte de trás da caixa, pode ser até uma lanterna. Recorte as silhuetas que estão na sua prancha dos personagens e cole na vareta, de forma que a sombra da vareta fique para cima das silhuetas. Agora você já está pronto para criar a sua história. Vamos lá! O seu projetor de sombras está prontinho para ser utilizado. Se você quiser, você pode passar tinta guache em volta, printar, para ele ficar bem bonito. Mas isso é só se você quiser. Se você quiser deixar ele mais alegre e mais bonito, tá? Com o seu projetor de sombras já terminados, vamos para as silhuetas. Semana passada eu pedi para vocês fazerem as silhuetas que estavam disponíveis na prancha de vocês, número 26. Vocês podem utilizar ela, recortar, colocar no palito ou na vareta. Ou no palitinho de churrasco também, tá? E vamos lá? Crie a sua história, grave e o desafio mande para a professora. E essa é a nossa aula de hoje. Fique com Deus, um beijo no coração e até a próxima aula. Tchau, tchau!